Obrigado, conexão 5921, após Bragança, voo 11. Para 6253, desça para uma Santana. 3501, desça para 6.000, peça restrições 1.000 peças. 6.000, sem restrições 1.012, 3501. Mantenha a negata. São Paulo, bom dia, lá Chile A10 Heavy, leaving flight level 180 to flight level 170. Antiga 810, descent to flight level 140. Descend to flight level 150, La Chile 810. Please confirm the flight level clear for La Chile 810. 140. Descend to 140, La Chile 810. Alright, 090 and we'll fly to Sampa, La Chile 180. São Paulo, 3235, estabilizado de aliás, Yankee 28 esquerda. Black 2352, bom pouso. 352, obrigado, boa tarde. Então 3541, então 3541, desce para 6.000 pés, 1.012 sem restrição. Whisky Bravo Oscar, caminho controle São Paulo, 29,5. Ótimo.
140. Descending, I'm reaching 170, 125. Sky 600, flight Sampa. Can you confirm 1248, 170 or 140? Can you confirm central flight level 140 or 148? Argentina 1248, descend to flight level 140. 140, 148. Sky 600, descend to flight level 090. MTDC 810, descend to 6,000 feet, heading to 1012, flying to Cougar, report established. Descent 6,000, PNH 1012, and please confirm the waypoint, good group, uniform Tango Kilo, uniform Golf. Over. Continuate 10, fly direct to Cougar, uniform Tango Kilo, uniform Golf. Report established. Argentina 1248, descend to flight level 100, no restriction. Descent to 101, no restriction, 125. Sky 600, flying to Cougar, uniform Tango Kilo, uniform Golf. Direct to Cougar, out of Sky 600. Informe, report established, LSA. Roger. Argentina 1248, descend to 6,000 feet, heading to 1012. Descent to 6,000 feet, over 1012, 128. O Santos estabilizado, aliás, Sabetor, 352, bom ponto. motor no 352, estabilidade. Esquina Galo 092. Descenda 6.000 com 092, voo Secúbio Azul 4619. Established on localizer 28 left, Yankee, Sky 600. Sky 600, tower 135.2, so long. 135.2, so long, and Sky 600, hello. Tem que ser então mesmo. Continua gravando. Olha o bus que eu tô fazendo. Argentina 1248, reduce to approach speed. Reduce to approach speed, 1248. Ah, você não vai fazer isso. É sério?
Azul 4619, autorizado o ILS Yankee da 28 esquerda, chama estabilizado. Autorizado o ILS Yankee da 28 esquerda, Azul 4619. Delta Oscar, chame agora São Paulo em 12045. Echo Tango India Kilo Oscar and descend to 6,000 feet, no restrictions. QNH 1011. Flying director Indigo position, Echo Tango India Kilo Oscar, and say again the descent. Descend to 6,000 feet, no restrictions. QNH 1011. Descended to 6,000 feet over 1011, no restrictions. Bono 577, uma boa chegada no Noxima Charlie, aguarde LS Yankee 28 esquerda, desça para o nível 150 via chegada. Direct to Direct to Oakbrook, Brasileira 756. descend to 6,000 feet, QNH 1012. Understood, down to 6,000 from Brasileira 756. Yes, sir. Over 4496, descend to 6,000 feet, QNH 1012. 6,000, 1012 for 496. Está estabilizado.
AVIÃO 28 esquerda, 350. Chame torre, 352, bom pouso. 352, bom domingo. Controle São Paulo, bom dia, tá 3413. Então 3413, desça para o nível de voo 140. No Conselho, tá 3413. Initial FAZ 6, report established, ILS Yankee, runway 28 left. Report established, ILS 28 left, and 756. Então 343, voo Santa, desça para uma centena. Só por uma centena, tá 3413. Quatro, as the 4496, flying back to Cookie, it's cleared ALS Yankee running 28 left, report established. Roger, Brackitt Cook, 6000, LS Yankee, call back established, 102. Então 3235, desça para nível 100, voo direto Sampa, corrigindo até uma 110, desceu 110, hora Sampa. Bravo, papá, desça para 7.000 pés, confirmando e já cancelando o plano instrumento. Sim, o Whisky Bravo, papá, está autorizado então para de Atibaia para ingresso nos corredores e descida está a critério também, por enquanto uma tráfego vai reportar, reporta passando 6.000 pés.